Remorsos no coração de uma era passada. Quando eu canto a toada, pedido dos companheiros, me recordo o tempo inteiro e eu começo a lembrar. Isso me faz recordar de quando eu era vaqueiro. Vejo-me vestido a gibão, se encosta num jiqui com um boi bravo. Aí, macarrão engordo aí. Pegada aí, ó. Ei,